cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. DIY naman ta. Mag-DIY. Asa man natong kuan lab? Luggage, eh. Itong kuan pa man. Ale be. Mo. Hi guys, so nandito na kami sa Katiklan Tricycle. Mag-DIY kami. Mag-DIY. Mag-DIY. Here. Thank you.
Oh,
hill. TV. Well, here. Uy! Nice great picture on the lobo. That's the outside view. So greenery. Yeah, also here. Look at those gray hair. We have that's like cabinet here. That's like cabinet. Long CR is good, hot and comfort. Nice one, Bamboo Beach, Boracay. Local lang talaga yung ano. Hindi pa ano. Kunti na lang, kunting kembot. Hi, Kalandas! This is Rodetta Katadman and welcome back to my channel. So we're here at Boracay. Hi, Kalandas! This is Rodetta Katadman and welcome back to my channel. So we're here at Boracay. Ewan ko kung station 1 or station 2 pa ba to? I'm not sure. With hubs. Take off yung mask kasi 500. So strolling kami dito sa beach, yun o. Let's go! One, two, three, go. Hello!
Na-enjoy na kaya, Mark? Na-enjoy na ka. Hi, everyone! Welcome again. Welcome back to my channel. So, we have here the Buhakhak at Boracay. We have the Jengo. The Jengo. We have Lenny. We have the Crop Girl. And the Hobbs. Hoy, tanawa ninyo ha? Tanawa. Lumalaban. Excuse me. Sige, picture na ito. Top ha. Gamin lang ito. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Buhakhak goes to Boracay! But it's ngit-ngit naman guys, so nami dito ay sa kids nagtabi-tabi. Yes, it's in Boracay. Tagana di imigikan guys, nagpangit-ngit ming Lenny. Kaya yung mga tropes. Mama, may tuktok ka akong cellphone. Tuktok ka lang. Tuktok ka lang. The view of Boracay, early morning. Here. Kipair. Sign for a crystal kayak in Boracay. Hi guys, nandito po tayo ngayon ulit po sa Boracay, nagki-crystal kayak. Hi ni Ma'am Rodetta, sana po naman magustuhan niyo po ma-video chat picture po natin. Okay po. Okay guys, just contact Joel here sa Station 3 ba to, Joel? Station 3. Ah yes, but yes. Katapat ng Andox. Yan, Station 3 yan. Okay, that's Joel guys. Woo! Showing the region. Artista spotted. Smile! Smile! 1, 2, 3. Artista spotted. Ina, ay, nalapa mo lang. Sagot na.
Ito niya. Ila pa rin ang sa ilang hotel, mapwede na sila. Nagbayad, nagkuhan. You know it, you
so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway tonight. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine. With you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. Helmet Diving Boracay 2022. Thank you.
We're heading to Katikdan Airport. Bem maneiro aqui pra toda a comunidade, comunidade. Eu vou fazendo aqui essa vibe para toda a humanidade, humanidade. Eu disse fire, fire e fogo na Babilônia. Fire, e fire, e fire, nós fumamos maconha. É desse jeito que o Anelka vai fazer. Vai trazer o reggae bem maneiro. É desse jeito que o Anelka vai fazer. Vai fazer, vai fazer com o Aroco, companheiro. Aroquinha da festinha. E o Felipe Scolari com a blusinha no ombro. Vai beber, vai curtir. Chega mais tarde com a cara toda inchada. Meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha. Meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha. Yeah, quero curtir só a brisa, brisa. Quero feitiço só a paz, paz. Baby, você é demais, mais, mais. Kaya tao, wigan! Tago mo yung maayos siya. Bem maneiro aqui pra toda a comunidade, comunidade. Eu vou fazendo aqui essa vibe para toda a humanidade, humanidade. Eu disse fire, fire e fogo na Babilônia. Fire, e fire, e fire, nós fumamos. Só a paz, paz. Tudo você é demais.
Escolare com a blusinha no ombro, vai beber, vai curtir. Chega mais tarde, com a cara toda inchada, meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha, meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha, yeah. Quero curtir só a brisa, isa. Quero feitiço só a paz, paz. Baby, você é demais, mais, mais. É desse jeito que o Anoca vai fazer, vai fazer, vai fazer com o Aroco companheiro. Aroquinha da festinha, e eu Felipe Scolari com a blusinha no ombro. Vai beber, vai curtir, chega mais tarde, com a cara toda inchada. Meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha, meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha, yeah. Quero curtir só a brisa, brisa. Quero feitiçar só a... Vai fazer, vai trazer um reggae bem maneiro. É desse jeito que o Anoca vai fazer, vai fazer, vai fazer com o Aroco companheiro. Aroquinha da festinha, e eu Felipe Scolari com a blusinha no ombro. Vai beber, vai curtir, chega mais tarde, com a cara toda inchada. Meu mano, quantas saudades você deixou. Vampetinha, vampetinha, meu mano, quantas saudades você deixou.